Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meluço Canho Nobre. Galera, chegou o momento de conferirmos aqui o novo jogo das Tartarugas Ninjas, A Vingança do Destruidor. Jogo que nós recebemos aí em antecipado pela agência Masamune, o qual eu agradeço demais, velho, pela confiança no nosso trabalho. E, manos, eu vou começar um pouquinho do gameplay aqui e dar um pouco também das minhas impressões iniciais do jogo. Já joguei um pouco e tal, já tenho algumas coisas pra poder comentar. E tá uma delícia esse negócio, cara. Vocês não têm noção, é tudo isso que a gente esperava mesmo desse jogo bem nostálgico. Quem que lembra aí dos jogos Tartarugas Ninja no SNES, cara? Então vamos lá começar esse negócio aqui, que à medida que a gente for jogando aos pouquinhos, eu vou explicando algumas coisinhas bem legais que eles trouxeram nesse jogo pra vocês. E obviamente o jogo ele está totalmente localizado em português do Brasil, que tá, ó, uma delícia também, cara. Dá pra entender tudo direitinho. Inclusive a agência Masamune está de parabéns aí, cara, por essa localização que tá realmente insana. Ó, eu vou começar aqui de novo, ó, descartar aqui, porque eu só tinha feito o iniciozinho ali mesmo, joguei mais um arcade. Mano, isso aqui é uma das coisas que eu já tenho que elogiar pra vocês com relação ao jogo. As instruções são extremamente detalhadas, cara. A gente tem ali, ó, como vocês podem ver, o RB e o LB pra gente poder passar. O jogo ele ensina tudo o que a gente precisa saber dos controles do jogo. E ele tem algumas particularidades bem interessantes que a gente vai entendendo melhor à medida que a gente vai jogando. E aqui nós vamos escolher os nossos personagens, tá? Cada um deles tem a sua particularidade, como já era de se esperar. Golpes um pouco diferentes e tudo, apesar dos botões serem iguais para todos, saca? Varia um pouco, sim, na questão do gameplay. E é isso que a gente vai ver aqui agora. Vamos lá, eu joguei bastante com três personagens diferentes, então eu vou jogar agora com o Rafael, que foi um que eu não joguei ainda. Então vamos dar uma conferida no Rafael aqui, pessoal, ver como é que ele tá. Ó, o que está passando no jornal? Isso aqui é historinha. Boa noite, Nova York. Bem-vindos ao Vendo com Vernon. Onde a vista é sempre cristalina. No programa de hoje temos um presente para mim. Como agradecimento por... Aí, opa, rola uma invasão. Onde eu troco esse presente? Como assim, velho? Cara, olha a música desse negócio, cara. Olha a música. Trilha sonora também, uma delícia, impecável. Pra trazer o caos. A Estátua da Liberdade vai ganhar umas mudancinhas e vai ficar melhor do que nunca. É, mano. Fiquem ligados no jornal do Bebop para não perder essa estreia. Ou o clã do pé vai te... Como é que é? Interromperam. Temos que correr para o canal 6. Da hora, mano. Vamos lá então agora conferir esse gameplay. Cada estágio também, pessoal, já vou até adiantar algumas coisas bem legais pra vocês. Cada estágio tem desafios pra gente poder cumprir e também segredos para serem encontrados, tá? Vamos lá. Olha essa trilha sonora, mano, esse gráfico maravilhoso, nossa. Mano, a movimentação bem fluida dos personagens também. O combate bastante fluido, bem gostoso mesmo aqui. A movimentação, os controles, né, respondem muito bem. E aqui, manos, ó, como eu tava comentando, ó, tem ali segredos pra serem encontrados nessa fase aqui, que são dois, e também tem alguns desafios ali pra gente poder cumprir, entendeu? Então vocês podem sempre dar uma olhada nisso aqui pra poder dar aquela incrementada, sabe, no gameplay assim, pra poder cumprir esses desafios também, que é sempre bem legal, né? Aumenta bem o nível de desafio. Vamos lá, começando aqui. Caraca, que da hora o gameplay do Rafael, mano. Diferente do Donatello, do Michelangelo que eu joguei. Ai, caraca. Cada um deles tem sua particularidade, a gente pode fazer esquiva, tá vendo? Também. Mas, assim, os controles, galera, por mais que ele seja bem vasto, eu diria, né? E possa parecer fácil, como vocês estão vendo aqui, cara, não é tão fácil assim, não. Eu tô jogando normal, mas tem situações aqui que são bem complicadas se a gente não ficar esperto, entendeu? Então tem que masterizar bem os controles pra não ter nenhum tipo de problema, ó. Já falei um desafio. Vamos lá usar o ataque especial. Pum. Beleza. Aí, ó. Demos aquela provocadinha, a gente ganhou um nível ali de barra do nosso poder, ó. Vocês podem ver ali no HP do Rafael ali em cima, tem uma barrinha azul com o número 1, entendeu? Aquela barrinha, ela vai enchendo à medida que a gente vai jogando, e ela pode chegar, pelo que eu vi nos controles, até o nível 8 pra gente desbloquear um poder máximo com o personagem. Então isso é muito legal também, entendeu? Vamos lá. Ai. Vamos lá. Aí, ó, isso é complicado, velho. Já vai aparecendo uns inimigos aqui mais tensos de enfrentar. Beleza? Subimos aqui, boa, dá pra gente poder pegar no combinho aqui. Dá pra gente fazer umas combinações melhor. Olha os caras jogando Game Boy, mano. O cara apareceu bem em cima de mim, mano.
Ó, os agarrões também tem variação, pessoal. Ó, vou pegar o cara aqui, ó, e vou jogar ele na tela, ó. Pum, joguei ele na tela. Mas tem outras variações de agarrão também, eu vou mostrar pra vocês, ó. Deixa eu pegar esse cara aqui. Tem essa variação aqui. E tem esse aqui também, ó. A gente segura pra cima o botão de soco, ele fica jogando o cara de um lado pro outro, entendeu? Beleza? Aí. Dá pra gente poder correr também, ó. Apertar o botão X ou Y pras porradas, ó. Ele dá ataques diferentes também no chão e em cima. Tem o pulo também especial, ó. Que a gente pode fazer algumas coisas diferentes aqui. Dar uma sequência de ataques maior no ar, né? Com o... outro personagem, esqueci o nome, mano. Pera aí. Tá. Com os diferentes personagens que a gente tem aqui, com esse pulo, às vezes dá uma modificada. Entendeu? No que a gente faz em cima, assim, no ar, ó. Ai. Ui. Delícia. Mas, cara, tá muito gostoso o gameplay, galera. Vocês não tem noção, velho. Vocês não tem noção. Ai, ai, nossa. E como eu falei, é complicado, tem hora, mano. Tem que prestar bem atenção, tomar bastante cuidado, olha lá, ó. Eu podia ter usado um ataque antiaéreo, porque o jogo, ele tem ataque antiaéreo também. Eles se preocuparam com isso. Se o cara pula na voadora, você aperta dois botões juntos aqui. No meu controle aqui, no caso, é o quadrado e o xizinho, que eu tô usando um Astro C40, entendeu? Aí eu aperto esses dois juntos, ele faz um, meio que um antiaéreo, quando os caras vão dar voadora em você. Ó, tem que tomar cuidado com isso aqui também, que os caras aparecem de uma vez. Beleza. Ó, a pizzazinha ali pra gente encher o HP, vamos encher de uma vez, antes que a gente tome ferro. Opa. Que não, Xexel. Ó, no caso, por exemplo, do Michelangelo, vocês repararam aqui, ó, esse cara com escudo, a gente pode segurar o botão de soco, ó, deixar ele carregar, aí já era o escudinho. No caso com o Michelangelo, essa investida pra frente aqui, galera, que eu tô fazendo, ó, ele não derruba os caras igual tá fazendo ali, ó, na verdade, prendeu agora, isso que eu tava querendo fazer, ó, tava fazendo de forma errada, então. A gente prende os caras num frame e consegue continuar combando, sacou? Olha lá, ó. Agora stunou porque os caras estavam morrendo, mas se ele tivesse bastante HP, dava pra gente poder deixar eles stunados, parados no frame ali. E continuar combando também. Vai, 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 vai. Ah, não foi. Quando a gente carrega o botão assim de soco também, pessoal, a gente ganha meio que um frame de invencibilidade, vamos dizer. Os caras podem bater na gente, a gente vai tomar o dano lá, igual aconteceu agora. A gente toma o dano, mas a gente consegue tancar o ataque. Vamos lá. Ai, caralho. Beleza. Show de bola. Mano, o cenário é destrutivo. Coisa linda demais, velho. Oi, na moral, o gráfico desse jogo tá uma delicinha também, velho. Muito clássico, na moral. Beleza. Beleza. Ó, conseguimos já completar um dos desafios, ó. Usando armadilhas, ó. Derrotar os inimigos. Que é aquelas interações de cenário que a gente tá fazendo e tudo. Ah, eu tava mostrando os agarrões, né? Eu jogo na tela, faço esse aqui também, segurando pra cima e o botão de soco. E eu tenho o tradicional, que é seguro pro lado e o soco, que ele vai jogar o cara em outros inimigos, entendeu? Ai! Não prestei atenção, tá vendo? Tem cara em cima de mim. Olha lá, de novo. E se a gente segurar só pro lado, ó, olha lá, ó, ele faz um agarrão tradicional. Joga pra tela. Ai. Tome. Agora nós vamos enfrentar um bossinho aqui. Vamos lá. Nossa, tá muito da hora essa animação, cara. Ah, o que socão, velho? Porra. Nossa. Não. Nossa, que investida, velho. Nossa. Aqui é uma parada. É um momento de prestar atenção, mano. Nossa, pegou ainda, cara. Achei que o antiaéreo ali não ia deixar pegar, não. Aê, conseguimos. Ó, nível de força extra subiu. Ponto de energia extra adicionado aí, ó. Beleza.
A musiquinha clássica, velho. Cowabunga! Nossa, da hora. Pegou a cabeça do cara lá e tá fugindo, ó, safado. Ganhamos aí uma conquistinha. Delícia, boa. Bora lá, prosseguindo aqui. Aí, ó, abrimos aqui pro segundo cenário. Que da hora o mapinha, velho, eu acho muito legal, ó. Ó, toca das tartarugas, buscar jogadores, juntar-se e panorâmica. A gente tem essas opções aqui também, entendeu? Pra gente poder fazer, ó. A gente tem uma panorâmica aqui pra poder fazer. Tem como a gente buscar jogadores aqui se a gente quiser. E também tem a toca das tartarugas, ó, vamos lá. Vamos lá pra próxima fase, no caso, né? Nossa, a musiquinha, mano. Nossa, muito delicinha, na moral. Ai. Opa. Quer ver, galera? Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu retornar pro mapa. Deixa eu ver um negócio aqui, rapidão. Aqui, ó. Toca das tartarugas. É isso que eu queria ver, ó. Biblioteca, diário de treino. Ó, tem uns pontos necessários aqui, ó. Com quem que a gente jogou ali em cima. O episódio 1, como é que foi. Episódio 2 aqui também. Ó, a biblioteca aqui das coisinhas que a gente pegou. Alguns colecionáveis que a gente pega durante o cenário. Tem o dojo ali também pra gente poder entrar. A sala de estar, olha lá, ó. Na verdade, são os menus que a gente vai passando, né? Então, assim, tem muitas informações legais aqui também. Caso vocês queiram ver as suas estatísticas de jogo e tudo, entendeu? Ó, pressionar um aqui pra entrar. Beleza. Vamos lá, galera. Vamos conferir só mais um pouquinho aqui agora dessa segunda fase pra gente poder finalizar, porque basicamente esse vídeo eu queria trazer só as minhas impressões mesmo pra vocês verem como é que tá o jogo também, mano. Mas, ó, já adianto pra vocês que tá uma delícia, velho. Quem gosta de jogo beat'em up, quem gosta de Tartarugas Ninja principalmente, mano, vai amar esse jogo, na moral. Toma, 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 toma. Ó, as ondas de inimigos, ó, só estão ficando maiores e mais complicadas, ó. Se não tomar cuidado e não fazer bem o uso da esquiva, pode ficar bem complicado. Ó, que da hora, mano. Um especialzão que a gente pegou no cenário ali, 52 acertos, irmão. Ah, sumiu. Aí, ó, usamos o anti-aéreo ali no momento certo. Agora os caras de machadinho. Aí eles carregam ataque também, ó. Tem que tomar cuidado. Vem. Não deu tempo. Aí, ó. Vocês viram ali, ó. Que eu fiz a investida. Ele não morreu. Eu stunei ele. Ele ficou preso no frame. Eu consegui bater. Isso é muito da hora, cara. Ah, usei a interação ali no momento errado. Opa. Que não, Chechel. Pera aí, mano. Ai. Nossa senhora. Essa caverna me dá arrepios. Nossa, eu morri, mano. Caraca. Beleza, achou manchete clássica. Nossa, o cara tá contra em mim, mano. Opa, aqui não. Atacar isso não, rapaz. Que isso. Au. Não, tomei na nuca, velho. Opa. Como é que dá com esse robôzinho? Opa. Beleza. Cara, aqui a gente vai vendo aos pouquinhos algumas combinações diferentes que a gente vai conseguindo fazer, mano. A gente vai testando os controles e cada vez mais a gente vai descobrindo coisas diferentes que dá pra poder fazer, sabe? De combinações e tal. Que da hora. Toma. Au. Nossa, velho. Au. Tem certos inimigos. Vocês repararam que pela cor dos inimigos, assim, da roupinha,
eles têm níveis de HPs mais altos ou mais baixos, entendeu? Vocês repararam que os azuis, aqueles lá com os machadão e tudo, eles custam mais a morrer? Carai! Au! Que isso, irmão? Eu consigo fazer investida? Mano, isso é muito clássico dos jogos, velho. Toma! Aí, ó, dá pra poder fazer investida. Que isso, irmão? Que não, rapaz. Vai, vai, vai. Nossa senhora. Beleza, usamos o momento certo, hein? Show. Agora sim a gente pega uma toquinha. Tome. Venha, venha, venha. Mano, olha a animaçãozinha da moto, que da hora, velho. É muito da hora, cara, esse jogo. Que delícia, mano. Ai! Pera. Vamos lá. Au! Olha as combinações que dá pra fazer. Não precisava de eu ter feito isso, mas eu queria só emendar essa combinaçãozinha com o poderzinho, mano, pra ver. Opa, HP, HP, HP. Sai. Boa! Conseguimos ali atrair bem, mano. Bem no momento certo que a gente precisava no barril. Nice. Mais um HP. Opa! O jogo me deu a opção de usar esse ataque ali várias vezes, meu amigo, até o negócio voltar ao normal. Tome, vai pra tela. Pera, pera. Vai pra tela. Boa. Chega, chega. Opa. Que não, rapaz. Ih, ai, ai. Agora o barato coloca, hein. Ai, caralho. Bombinhas? Mano, uma coisa que eu tô reparando aqui jogando mais o jogo, que eu posso comentar, é que assim, obviamente o jogo ele vai sendo dificultado gradativamente com as fases, novos inimigos vão aparecendo e tal, mas quando você entende bem as mecânicas do jogo, cara, fica bem, bem tenso pros inimigos enfrentar a gente, cara, na moral. Mas é muito gostoso, cara, muito gostoso, sério. Episódio 2 completo, 6 minutinhos e tudo. É isso daí, meus amigos! Eu vou aproveitar então pra poder ficar por aqui. Eu só queria trazer esse videozinho com um pouco do gameplay e as minhas impressões também de Tartarugas Ninja aí, A Vingança do Destruidor. Espero que vocês tenham curtido. Deixa aqui embaixo nos comentários se vocês estão empolgados com esse jogo assim como eu estava. E agora eu tive as minhas impressões aqui. Tá uma delícia, a gente vai jogar muito esse negócio. A gente vai trazer em live com vocês, eu jogando com o Alanios também. Quem sabe com mais gente, porque nós temos a opção de jogar até com 6 pessoas aqui ao mesmo tempo nesse negócio. Então vai ser muito da hora. Agência Masamune, muito obrigado novamente pela confiança no nosso trabalho, por ter mandado esse jogo antecipado pra gente aí. E deixem aqui nos comentários o que vocês acharem, pessoal. Vou ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês aí. Até mais. Fuemos, meus amigos.